Ele gosta de curtir, né? Tranquilo, ó. Vou até colocar meu óculos, que eu não tô nem acreditando nisso. Curtiu a foto dessa... Chama o bombeiro. Por que não é resposta, sim? Por que não? Porque eu sou maluca! Olaf, foi a Elsa quem fez você? Aham, por quê? Sabe onde ela está? Interessante. Aham, por quê? Acha que pode nos mostrar o caminho? Aham, por quê? Pra mim, comer. Comer e dormir. São as duas coisas primordiais. E cagar também, cagar é bom. A cagar é ótimo. E aos que não gostam de mim, apenas um recadinho. Eu só lamento. Eu não sou obrigada a nada, a nada. Põe a cara no sol, mana. Põe a cara no sol, querida. Aceita, gay, é pra poucas a cara no sol, mana. Bicha bonita não se esconde. A gente tá trabalhando mais com isso, não. Agora a gente é design de sobrancelha.